que é o João Pedro. Oi, pessoal! E a Maria Clara. Oi, galerinha do YouTube, do canal Maria Clara JP. Esse é um vídeo especial de Jelly Belly! Filho. A gente tá cheio de shopkins escondidos por aqui. É, eu tenho peixinho. E outras coisas. E a gente vai ter que achar. Quem achar primeiro, vem. Então já vai deixando seu like, inscrevendo no meu canal, caso você não seja inscrito. E também não se esqueça de ativar o sininho da notificação pra não perder nenhuma novidade, porque tá super legal. Então bora lá. Um, dois, três e já começou! Achei um! Achei dois! Dois! Opa! Só mais um. Ai, eu não sei quantos faltam ainda. Eu também achei um. Ai. Não, falta mais um ainda. Mãe, eu acho que eu já peguei todos. Quanto tinha aqui? Acabou? Acho que tinha seis. Calma aí. Acabou? Ganhou? Ganhou! Vai ter que pagar um mico aqui no canal da Duda. E o mico que eles vão pagar é tacar slime Beth na cabeça. Então vamos lá. Um, dois, três e já! Que delícia! Pode. Ai, pega ela pra mim. Ai, meu Deus. Eu que escolhi isso, então. Maria! Cuidado com o tipo. Quer ver não, Maria? Pode jogar, pode. Deixa eu jogar. Calma aí. Vai, joga. Ai, que delícia. Vira uma bolha, né? Hoje vai sair o prêmio de R$1 milhão. Atenção, qual é o nome da arara azul do filme Rio? Du. Certa resposta. Maria Clara. B, doença, C, animal. Valendo. Animal. Errou! Sarampo. Qual desses animais conseguem falar? A, andorinha, B, papagaio, C, cachorro. papagaio. Eu posso tirar o meu arquinho? Não. Atenção, onde fica localizada a Estátua da Liberdade? Valendo. Não sei. Você sabe? Nova York? Você tem certeza? Certa resposta. Mas eu perguntei quantas, não quais. Ah, tá. Certa resposta. É legal. Isso é muito legal. Atenção. Concentração. Qual o nome da bruxa do 71 do Chaves? Valendo.
Fui eu. Bruxa do 71. Bruxa do 71. Errou. Não. Já coloca aqui do tempo mesmo. Clotilde. É Clotilde? Eu não sabia que era esse nome. É Clotilde, é? Qual é o nome do ogro verde que se casou com a princesa Fiona? Vai, meu amor. Shrek. Não. Ninguém bateu primeiro. Eu bati primeiro, então falei Shrek. Certa resposta. Shrek. Vai, fica com esse cabelo que tá com medo. Meu Deus. Dá pra fazer bandido isso aqui. Faço meu copo também. Qual o nome da youtuber que tem um cachorro chamado Paçoca Valendo? Certa resposta. Eu caí de novo. Alguém vai ter que quebrar o copo na cabeça. Tem aquele passo de Tem aquele outro passo que famoso também. Mas ele não tem ninguém no YouTube. Eu ganhei de novo. Princesa que comeu uma maçã envenenada. Branca de neve. Valendo. Branca de neve. Branca de neve. Tui, nada. Então, galerinha, foi esse vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal. Tchau. Ah, também não esqueça de me seguir nas redes sociais, fica no início do vídeo, na caixa de descrição do vídeo. Super beijo pra todos vocês me assistindo. Tchau, até o próximo vídeo. E não se esqueçam de passar lá no canal da Maria Clara do JP pra assistir a segunda parte desse vídeo, que tá super legal. Tchau. Se você não é inscrito no canal, clique na foto para se inscrever. E para assistir outros vídeos super legais, clique na miniatura.